Olha, você tá linda, princesa. Oh, aqueles tios ali estavam dentro da casa do teu pai, você lembra? Oi, Aquele tio que tava lá no Sofia. monstro preso Tudo com ele, bem? você lembra? Acho que ela só olhou pro Martin. Ela não Ela percebe é disso. muito. Quando ela chega, ela fica assim. Daqui a pouco, ela só fala no seu microfone. Sofia, posso fazer a pergunta? Sabia que sabia.